Já está um na casa de banho. Não estava a destruir a Twitch. Estava só a correr bem a fazer. Tá, Augusto. Tá um na casa de banho. Acho que já tá um na casa de banho. Tá um na porta atrás, na porta grande. Eu numa coisa no. Já não ouvi zumbis. Está na B? Está a restaurante. A bar has been located by R4. Loading you, man! Remaining. R4 eliminated. Matei o Jäger. Mute. E vou abrir o corredor. Vou mesmo correr aqui. Ok. Está morto? 15 seconds left. Estou a marcar esta sala. Está lá. Popping flashbang. Legion. Porta que vamos ter o termite aqui, vamos ter o termite. Estou a abrir. Mas deixa de ver a porta da coisa, cuidado. Oh mano. Não vi jeito. Bota-me do termite. Está o último termite, foi bom. Olha o termite, está estúpido. Tá, acho que está na janela, já está. Deixa eu ver. Tchau. Está onde? Está a fazer rápido. Vai disparar nas janelas. Está morto. Provavelmente. Não. Atrapalhei-me tudo, mano. Isto sem caça ali não dá para ir aos pés. Por algum motivo não levaram caça. Mas eu disse logo. Eu estou um gajo aqui, Amarga. Tem um cavalo. Olha, estou indo a pé, o ladrão é bastante. Temos que ir para as drones. Legion. Drone do quê? Espera aí, gato. Está dentro da bomba, o Muto. O Muto está dentro da bomba. Olha, Muto está atrás das caixas. Dropassa, ele está atrás das caixas. Que escadas, que escadas. Que escadas, que escadas. Não, está nas caixas. E dentro da bomba, dentro da bomba. Aquela lá atrás da B, né? Sim, sim. O Muto está ao pé das escadas principais. Caixas, caixas, caixas. Vou dropar. O defuser is no longer in your possession. Está no outro bomba. Planta, planta, planta. Eu vou descer, eu vou descer. Como é que eu vou ter uma grana? Está alguém, está por descer escadas? Estou a dronar, estou a dronar. Espera, onde é que ela vai descer? Está morto o Bunny? Está morto o Bunny. Está lá um vigil ainda. 25. 50. Estou a marcar o corredor. Mano, vem cá cobrir. Agora apontei. Estou a ver, Paulo, estou a ver. Preocupa-se com o difícil. Está no palco. Não está, não. Está lá em cima, está só no palco. Está no palco. Fica aí, fica aí. Está a ser fumpingado. Deixa eu ver. Está aqui, Chino. Está aqui, Chino.
Do quem? Do caraças. Tu morres nem da gato. Olha a granada. Manda, já sei que eu te mandei. Mataste. Bem jogado. Esquece, és o rei, puto. És o rei, mano. Olha, o bandido está atrás da bomba. Está morto? Está aí outro, o Eric também fica do lado. Está aqui no lado. Está atrás, o outro está atrás. Está morto, Fritz. Já tem um gajo com escudo. Matei, não sei quem. 15 segundos left. Cuidado com as escadas. 10 seconds to go. Isso é só lixo. 5 seconds remaining. Bem jogado, Martins. Vamos ver bem a equipa agora. O gajo das suas duas granadas. Smoke. Ah, lá o flash. Fruta do mundo. Não! Mano, vê! Puto, esquece. Estou a jogar para caraças. Foi aqui à toa, não foi? Estou a jogar para caraças, mano. Ah, foi à toa, ok. Estou a jogar para caraças, puto. Tapa. Não tem tapa. Estúpido, mano. Isto é tão estúpido, mano. Gatana por aqui, gatana por aqui, gatana por aqui. Eu sei, eu estou a ver isto. Fica só aí a ver o corredor. Caído. Matei do gajo. Ah, não vou para dentro da bomba, não esqueça. Dá-me cover que eu vou para a planta. Bora, Martim!